E já estamos aqui a postos para falar do assunto que ela domina, mercado imobiliário. Boa tarde, Vanja. Seja bem-vinda. Você que já é de casa. Já. Falar de casa com quem é de casa. É a melhor coisa que tem, né? Estamos tudo embolado aqui hoje. Só um café e um bolo. Vou providenciar, hein? Quarta-feira que vem vou providenciar isso para você, hein, Vanja? Ó, hoje o assunto, inclusive eu quero que você comente aqui na nossa live, se você pudesse escolher morar, comprar um imóvel em bairro ou em condomínio fechado, qual seria a sua opção, a sua escolha? Vamos às dúvidas. Morar dentro de um condomínio fechado é o sonho de muita gente. Verdade. Mas parece ser um pouco distante da realidade de muitos brasileiros, né, Vanja? É que... Quais as vantagens? Vamos lá. As vantagens de você estar dentro de um condomínio é toda aquela questão de você estar tendo acesso à área de lazer, salão de festa, parte de churrasqueira, quadras desportivas... Piscina, área kids. Área kids para o seu filho, né? E se você ainda tiver a oportunidade de estar na frente da área kids, melhor ainda, né? Com o lote. E esse conforto, essa segurança toda também, porque você ainda tem essa parte da segurança, né? Que sua casa não tendo muros e ela tendo abertura, né? Porque você tá já dentro de um quadrado, vamos dizer assim, com toda a segurança que você já vai pagar por isso. Te traz segurança? Traz. Mas junto com a segurança vem o quê? A parte financeira que você, de qualquer forma, você vai estar pagando todos esses serviços. Que além de tudo também tem a parte de limpeza dessas áreas e a manutenção dessas áreas. A vantagem de toda essa segurança é que você vai estar compartilhando com pessoas, né? Que às vezes têm o mesmo tipo de vida, de convívio com outras classes profissionais. Porque o que acontece? Acaba criando vamos dizer assim, uma tribo. Uhum, uma clã. Um clã. Porque o que acontece? Porque são condomínios, tem variações. Tanto de classe social, econômica, essa situação. E como também de construções. Uhum. Que nós podemos ter um condomínio de sobrados, aquelas casinhas juntinhas. Podemos ter um condomínio mais detalhado, né? Onde há uma assembleia, onde há um consenso, onde é feito toda uma elaboração de metragem de construção. Uhum. Que é até uma questão muito importante de a gente mencionar. Muita gente compra lote dentro de condomínio sem naquela saber. Euforia e depois que descobre que tem que fazer uma casa de 240 metros quadrados de área construída. Uhum. Por quê? Já faz parte de uma regra do condômino, né? Da pessoa que está assumindo aquele compromisso de fazer uma casa que às vezes não chega a ser uma casa de alto padrão. O que acontece é que a metragem quadrada hoje em dia de construção acaba indo para essa classificação. Uhum. Que graças a Deus, né, além dessa questão das construções, muitas empresas estão tentando abaixar o custo de construção. Sim. Mas pela metragem quadrada tem que seguir essas regras. Uhum. Então assim, tem vantagens? Tem. Você vai estar dentro de um convívio de pessoas com classe mais acessível à sua. Os seus filhos vão estar tendo um acompanhamento mais que hoje a gente não tem, né? É tipo que eu falo, brincar, correr, se divertir, andar de skate, bicicleta. Mas você olhando. Uhum. Então isso seria as vantagens. Só que aí do outro lado... Tem que seguir as regras, tem que estar presente em reuniões, você não decide tudo sozinho, você precisa estar dentro de uma assembleia, né, que é feita sempre há tanto tempo que achar necessário. Então, assim, você tem que ter o estilo de vida seu e a sua personalidade tem que estar dentro desse contexto para você morar dentro de um condomínio fechado. Não é impossível. Mas se você tem que sentar com a família e ver se vocês têm essa condição. Uhum. Até uma dúvida. Morar em condomínio fechado, Vanja, é sinônimo de que eu tenho que ter um alto padrão de vida e ter uma casa de alto padrão para também estar morando no condomínio fechado? Então, agora nós entramos numa questão assim, ó.
é muito pessoal essa decisão, né? E esse comportamento seu em relação às suas finanças. Uhum. Por exemplo, nós temos aqui em Três Lagoas hoje vários condomínios já, né? E cada um deles tem umas particularidades. Então, assim, isso não quer dizer que você está entrando num contexto de alto padrão. Mas você teria que ter um conhecimento de cada condomínio, as suas regras, tipo de construção que tem que ser feita ali, os valores de taxa, que isso eu acho muito importante, que muita gente compra e depois se depara com várias taxas para pagar, além do IPTU, que já... O IPTU hoje em Três Lagoas, se você não tem obra, se você não tem uma casa construída, você paga uma alíquota. Uhum. Se você já tem a casa construída, você paga outra alíquota. Então, muita gente, às vezes, se tem uma decepção devido a essa situação que encontra. Então, assim, o alto padrão vai depender do condomínio que você escolher estar. Mas você avalia que hoje está acessível para todos os públicos. Tá, porque hoje nós temos condomínios já e está surgindo outros já, que ainda não foram lançados, que está vindo para uma classificação mais acessível, mais as condições para atingir uma outra classe, uhum. Sabe? Porque essa questão do convívio junto, né? A gente acaba sendo determinada algumas classes financeiras, não tem como. Uhum. Agora, uma outra dúvida que eu nem coloquei na pauta, mas me recorreu aqui, Vanja. Uma casa que a gente constrói em casa de rua, em bairro mesmo. Vamos supor que é uma casa que se eu fosse colocar ela à venda a 300 mil reais. Certo. Essa mesma casa, se ela está dentro de um condomínio, ela vai valer... 600 mil reais? Meio milhão de reais? Não, vai depender do padrão de construção, do acabamento que você usou. Hoje eu me deparo muito com isso. Muitas casas em Três Lagoas são muito bem construídas e estão fora de condomínio. Só que elas acabam perdendo valor. Uhum. Tem uma depreciação. Uhum. Que às vezes chega a ser 15, 20%. Não, tem uma quantidade. É um valor expressivo. Precisa. Mas por causa dessa imagem que muita gente criou, que essa casa, ela valeria esses 15, 20% a mais se estivesse dentro de um condomínio. Só que... Por isso que é muito importante a família estudar como que ela gosta de viver. Porque tem as particularidades do condomínio, você não pode fazer certas coisas, porque tudo tem uma regra. Para ter o convívio de todos, não ter brigas nem discussões, tem tudo uma regra para se viver bem. Uhum. Né? E aí você tem que analisar isso, porque eu acho muito importante a família sentar e falar: nós queremos morar dentro de um condomínio. Eu vou aceitar chegar a tal hora e eu ter que não aumentar um som, não receber além das pessoas que eu quero receber dentro da minha casa. A piscina, eu não posso ficar lá até tantas horas da noite, né? Uhum. Por isso que é muito importante a família ter a consciência. Vamos morar no condomínio, então nós temos regras a seguir e nós vamos ter que se adaptar. Então, uhum. Aí vai depender muito desse consenso, senão não vai dar certo. Uhum. Mas comprar um imóvel ou construir um fora de um condomínio, né, em bairro, também pode ser uma decisão assertiva. Muito, porque hoje eu vejo que, por exemplo, a gente tem mais autonomia, a pessoa, né, o dono do imóvel, ele chega a ter mais autonomia quando ele está numa casa fora de um condomínio, onde ele decide o dia da reforma dele, onde ele faz a quebra onde ele quiser, não precisa seguir a regra de horário, recebe os materiais que ele comprou no horário que ele tem a determinação lá com a empresa que vai entregar. Fora isso, ele tem uma outra situação. O quintal, liberdade de autonomia. É, o quintal seu pode ser do tamanho que você desejar na compra de um lote, porque as casas de condomínio, Tati, elas são tudo uma do lado da outra, é um livro aberto ali. É só também essa questão da privacidade. Todo mundo sabe o horário que você vai lá na academia dentro do condomínio, que horário que seus filhos vão lá brincar. Por isso que eu tô aqui mais para explicar é que tem que ter uma consciência dessa compra. Uhum. Não é uma questão de jogar um dinheiro fora, se comprar. Mas uma análise de perfil. É uma análise de perfil e de estilo de vida. Uhum. E a outra coisa que eu gosto de mencionar sobre a questão das taxas.
tem taxa em condomínio que chega quase ao valor de um aluguel. Exatamente, era o que eu iria te questionar, Vanja. Muitas pessoas colocam isso, né? Nossa, é um valor exorbitante para comprar o terreno, para construir. Exatamente, para seguir as regras. Não, e seguir regra de metragem de construção. Isso. Feito isso, tá morando não bastante, ainda tem que pagar as taxas, que às vezes equivale a um valor de aluguel. Exatamente. Do lado de fora. É. Por isso, assim, quem tem vontade de investir, Tem muitos clientes que gostam de investir para aluguel. Uhum. Dá retorno legal. Porque ele mesmo não vai morar lá. Eu tenho situações que eu já vivi desse jeito no meu escritório. Tem clientes que construíram casas maravilhosas dentro do condomínio, mas a casa dele é na rua. É num bairro. Uhum. Então, é muito isso. Eu acho interessante, assim, a gente está aqui para quebrar um pouco a situação. Mas paradigmas. Mas é bom alertar sobre esse sonho de uma casa dentro de um condomínio. Maravilha. Bom, então, em resumo, é o autoconhecimento, entender o perfil da família, isso. E os objetivos. E deixando bem claro também, Tati, que nenhum outro é ruim. Uhum. É só essa análise familiar que tem que ter e financeira também. E financeira também. É, cada um tem as suas vantagens, cada um ajuda no que precisa para atender a família, a segurança. Tem gente que quer deixar os filhos mais soltos, o condomínio já é mais favorável. Então, sentar e conversar. E pra nesse resolver. Momento, com uma corretora de confiança. Eu mesma. Eu mesma. Vanja, obrigada. Nada. Antes de encerrar, seus contatos. Ai, porque maravilha. Na hora de você avaliar ali com o seu marido, com sua esposa. Não, eu gosto até de conversar. É importante também a corretora. Gente, eu acho interessante isso. Até trocar uma ideia com um corretor, né? Às Sim. vezes próximo da família aí. Porque ele que vai te apontar o que pode, o que não pode, como tem que ser feito, como que é viver dentro de um condomínio. Sim, tá? Exatamente. Bom, meu Instagram é @vanjamelo com dois L's. Meu telefone do escritório é 2104-3571. E meu celular é o 679-9909-2056. Maravilha. Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Espero aqui quarta-feira que vem. E com cafezinho e bolo. Ai, vou...